Mais um vídeo de guerra, e hoje eu tô a fim de fazer algumas peripécias. Sério, esse guerra aqui eu tô trolando todo mundo, e tipo, tá muito divertido. Muitas pessoas estão gostando, outras pessoas não. Tô recebendo muito hate, mas também muitas pessoas estão gostando. Então é isso, se você quiser dar hate, pô, pode dar o hate legal. Muito obrigado por estar assistindo meu vídeo. Mas você pode me xingar, mas por favor, assiste a série de Dragon Block, que tá muito massa e vai sair hoje, 6 horas da tarde, hein? Enfim, rapaziada, mano, eu tô com algumas coisinhas aqui e eu falei que ia fazer mais modos. Ao total, eu tenho 3 fusões, eu acho que 4 com a minha, não, tô sem, então é 3 fusões mesmo, caraca. Tá, eu tenho 3 fusões, eu tenho o Bills com o Demolord, eu tenho um Anos com a Verdade e tenho o Saitama careca, tipo, o... Não, o Saitama é careca, né? O Rimuru careca, tá ligado? Tipo, é praticamente isso, eu tô com 7 luck dessa inicial, algumas dessa, e tenho, tipo, muitas coisas aqui sobrando. Eu tô querendo fazer, tipo, alguma coisa com o Ano Foral só pra fazer, porque eu gosto muito do Deku, tá ligado? Tipo, o Deku, eu acho ele instantaneamente perfeito, incrível. Antes, eu vou pegar esse dinheiro que eu tenho e ver com o vendedor que tá aqui, porque vocês comentaram muito pra eu comprar negócio de stand, tá ligado? Tipo, os stands bem GG, então tal... Ah, eles é 10 dessa. Ah, o que que é isso? Classe de equipamentos. Cara, eu vou comprar só pelo roleplay, só pra ver o que que vem nesse daqui. Classe de equipamento. Ah, espada! Tá, pode crer, lembrei, mano. Eu já comprei uma espada, cara. É que ultimamente eu tô esquecendo das coisas, mano. Vamos abrir essa Shulker Box aqui. Vamos ver se eu tenho daquela. Não, não tenho daquela. Galera, que eu gastei muito recurso meu, tá ligado? E aí, maninho? Ai, meu Deus, você tá aqui, véi. E aí, tudo bom com você? Cara, eu tô bem, e você? Eu tô bem, velho. Mano, o que é que tu tá fazendo aí? Bom, eu quero comprar. Cadê você? Cara, você passou reto. Eu tô aqui onde é a trap. Sabe onde foi a trap de Nê? Calma. Meu Deus, eu não tô te... Ah, tá, tô aqui. Ai, meu Deus. Onde tá você? Tô aqui na sua frente. É que nós é muito rápido, mano. Cara, meu modo é meio lento. Ah. Você é mais rápido, muito mais rápido. Você tem mana universal? Eu preciso de 2. Universal? Rapidão. É qual? Que level? É a 3. Uma roxa. 3 aqui, ó. Tem um pack, literalmente. Pô, você quer dropar pra mim aí? Toma aí. Eu fiz a boa, hein, velhinho. De nada. É, bom, eu vou comprar umas coisinhas aqui, que isso daqui talvez pode ser útil. Meu Deus! Mano, quanto é a luck? Quanto é a luck? Muito caro, mano. É quanto? Eu vou te dar um presente pelo fato de você ter me ajudado, tá? O quê? Tá. Ó, 1 e 2. Isso daqui são stands. Então isso daqui pode te ajudar aí no seu PVP, tá bom? É tipo modo? Pode ser que sim, pode ser que não. Depende muito, tá ligado? Qual você pegou? Não peguei nada. Você pegou alguma coisa assim? Não, tá assinado aqui pra mim. Certeza que você não pegou nenhum item? Não. Mano, vem pra mim, veio pra mim. Você pegou o stand T-Roll de defesa. Caraca, me dá aí. Tá, pode usar aí. Mano, cara, você viu que tinha stand? Sim. Pô, mano, você precisa ter uma aula de aula. Ai, meu Deus! Você pode parar o tempo, tá ligado? Tipo, ó, para o tempo aí pra você ver. Ó, vou usar aqui, ó. Pronto, eu não me mexo. Isso aqui é roubado, isso aqui é roubado. É, então, velho, gostou? Gostei, mano, curti muito, falei, mano, tô com um, cara, tô com 2 stand aqui a mais, tu quer um? Não, não, pode pegar, tudo seu. Eu tenho aqui o Killer Queen. Pode, quer testar em mim? Cara, não, ele, não sei, ele, o teu hoje é muito melhor que ele. Testa aí. O quê? Aqui, ó, toma. Tem esse aqui, pra temporal, você fica meio que dá um TPzinho pra mim. Ah, sim, entendeu. E todos stuna. É, aqui o Killer Queen. Mano, o Killer Queen é meio que de bomba, ó, equipei aqui, olha só. Deixa eu ver, calma. Ele não tem skill. É, infelizmente. Não tem skill, não? Não. Ah, mais defesa. Pode crer, então, velho. É, praticamente isso. Por isso que é bom stand, tá ligado? E, bom, não é bom você ficar equipando isso daí toda hora, não, porque avisa no chat. E as pessoas podem roubar a sua estratégia. E eu acho que não era pra eu ter, tipo, mostrado aqui em vídeo, porque as galera vai logo falar pro Inê. Você sabe disso. Você sabe disso, mano. Se me pegar isso aqui. Cara, isso que é ruim, mano, manjar muito da área. Porque eu sou a única pessoa que sabe disso. Mano, se o Inê pegar isso aqui, tá ferrado. Cara, mas não tem problema muito não, mano. Eu só quero fazer cada vez mais peripécias, entendeu? Tipo, tô entendendo, cara. Quanto mais peripécias, melhor. Você tem Lucky Block aí? Lucky Block? Não tem nenhuma. As suas 30? Qual? A normal? É? Normal tem. Vamos abrir junto? Vamos abrir junto. Então vamos. Meu Deus, abre junto é pra você dropar um pouco, né, mano? Eu tô com vontade de abrir Lucky. Ah, aqui, ó, então. Parece que não tem nenhuma. Mano, é que eu tenho 3 packs, velho. Eu tô com preguiça, então eu prefiro ajudar você a abrir. Você me deu muita. Tá, só 6, tá. Não, quer tomar mais? Não, tá bem suave, porque, mano, normalmente eu sou um pouco sortudo com o Lucky. Mano, minha sorte é horrível, não vem nada de bom pra mim. Mano, eu vou te dar uma coisa. O quê? Se alguma coisa acontecer, spawn o Wither nesse servidor.
Pera, por que spawnar o item? Ah, Do porque nada. vai ser Ué? divertido. Pera, você A viu isso, maçã, Crazy? tô, a maçã. Tô, a Você viu maçã. isso, Crazy? Não, vi, mas tô a maçã. Peguei 14 Ah. maçã. Tá aí. Caraca, mano, tu tem. Que sorte tu tem, Crazy? Ah, não sei, eu só peguei 14 maçã. Tá aí Eu te pra você. juro. Mano, os dois aí pra trás, eu vi umas 60 Lucky Block. Não veio nada, nenhuma maçã. Ó, e tá aí um refil de armadura, caso você. É, não tem mais o refil de armadura. Eu tenho aqui. Olha. Tá lá, não vi nada de bom, velho. Não, Sou muito não tem azarado. problema não, mano. Uma hora vem, tá ligado? Aí, Uma hora vem. não vem nada. Não, uma hora vem, uma hora vem. Uma hora vem, tá ligado? Tô ligado. Tem que ter fé, mano. Tipo, se não viu nada, você fala, é agora que vai vir, pivete. É Isso é tipo isso. positivo. É, lógico que é. Então, o que que você vai fazer hoje, Walt? Cara, eu queria upar aqui um pouco meu mostrar, pegar o mostrar celestial mais, cara. Porém, tá complicado, porque eu não tenho Ah, sim. aquele. Comprar meio que a Luck, não tenho o suficiente pra comprar. Putz, velhinho. É que eu também não tenho, senão eu te arrumava, velho. De E, bom. boa. Mano, eu quero ver como é que é o craft do negócio. Toma cuidado, tá? Porque eu acho que o Gabslow tá junto com o Inê. Foi o Gabslow que soltou ele lá, tá? Ah, eu soube, cara. Eu vi lá no meu último app. Meio que eu, quando eu tava. Quando ele saiu, eu tava aqui pertinho. Minha base é logo ali. Ah, sim. Ah, então tá perfeito. Bom, Valt. Já falei contigo, já passei mais informação do que eu deveria, porque eu não sei o que você está pensando ou armando. Eu já te ensinei muitas táticas da Addon, muitas técnicas. E eu quero que você faça um bom proveito disso. Porque, tipo, mano, ninguém te ensinou mais do que eu. É verdade isso aí, muito verdade. Eu tenho certeza, ninguém te ensinou mais do que eu, velho. Impossível alguém ter ensinado. Não ensinaram, eu te garanto isso, não ensinaram. Então, velho. Ninguém ensinou, calma aí. Deixa eu usar isso daqui só pra pegar meu Shulker Box. E agora guardo meu Shulker Box e tá aqui. GG. Então, falou, Valtcraft. Estou indo. Porque estamos numa guerra, eu quero guerrear. E eu quero fazer mais e mais peripécias. Porque, bom. É isso. Falou. Então, fala aí, boa sorte. É nóis. Cara, eu acho que ele não desconfia que eu sou o. Eu sou o Renan. Ah, calma aí. Valt, tá por aí ainda? Valt. Oi, Crazy. Ah, tá. Eu quero te perguntar uma coisa. O quê? Você que é o Renan? Renan? Mano, sinceramente, eu tô meio perdido. Quem é Renan? Não, tá bom. É tipo uma pessoa que tá trolando todo mundo no servidor e ficando invisível e batendo nos outros. Ah, é um troll? É isso? Sim. Cara, Bom. não tô sabendo de nada. Se não for você, é o Krins. Eu vou lá falar com o Krins agora. Então, fala aí. Tá. Eu acho que ele não sabe que é eu, não. Ai, meu Deus, mano. Peripécias. Caraca, é muito bom fazer peripécias, mano. Caraca, velho. Tá, tipo, muito engraçado, mano. Tu gosta de deixar as coisas mais divertidas, né? Que adianta? A gente tá com um modo que dá hit kill praticamente, mano. É um tapa, já foi. Então acho que fica até melhor pro vídeo cometer peripécias, né, mano? Eu acho que nenhum participante do Guerra, tipo, tirando eu, cometeu peripécias assim, tá ligado? Tipo, eu acho que ninguém mesmo comete peripécias, velho. Tipo, só eu. Nossa senhora. O Naruto de Kaguni, velho. Ai, meu Deus. Naruto de Kaguni, velho. Que é o Ash, um Goku, um Kaneki. Kaneki, não sabia que o Kaneki tinha olho, claro. Kaneki ficou louco, hein? Meu Deus. É o Kaneki de Jinchuriki da Kyuubi. Nossa, ai meu Deus, caindo o buraco. Socorro, Jesus. Aí, tô saindo. Ai, tô saindo. Saí. Que isso? É mob novo. Eu achei que era player. Ai! Nossa, que vacilo! Eu achei que era player e é um mob. Ai, meu Deus! Caraca, eu morri por vacilo, mano. Eu achei que era player, mano. Mano, eu ia falar, caraca, tipo, é modo novo, mas é um mob, cara. Bom, é que a Adam atualizou e eu nem fiquei sabendo. Vixe, eu tô sem espada, rapaziada. Ai. Tô sem espada. Meu Deus, ele não pegou nada, ele é burro. Meu Deus. Acho que ele não sabe que spawn kill não vale. Ele tomando dano. Olha isso. Nossa, ele é muito ruim, velho. Mano, ele é muito ruim, velho. Ele é muito ruim, mano. Muito louco, acho que ele não vai abrir o Ender Chest, É, não. guardar Se ele abrir o caixão? Ender Chest, pega assim que abrir. É o quê? Guardar caixão aqui? É o quê? Estão guardando o caixão? Não, estamos se divertindo. Mano, eu achava que não podia spawn kill, velho. Mano, a gente tá só se divertindo, mano. Você que tá aí. Anda, pô, É, ninguém tá fazendo. me Ninguém vai derrota, fazer não, nada me com você. derrota aqui. Ninguém vai fazer nada com você. Por quê? Quer que te derrote? É, você vai entender. Tá. O que Entendeu? tem? Você não tem nada? Não, não é isso.
O quê? Tá sem QI? Bate de novo. Que tem? Entendeu? Não, mano, se teu nick mano, tá mudado... Mano, você tá ficando louco, velho. Tá ficando louco. Não, vocês que não tem QI pra pensar. Spawn, spawn. Ah, mas você que tá pedindo. Não, é que vocês não estão deixando eu andar. Eu acabei de morrer. Nasci já morrendo pro Gabslow. Acabei de falar, anda. Você atacou ele, já atacou de volta. Não. A gente até te deu um modo, não, pô. Eu tava parado. Modo slime era meu, eu peguei no meu chest. Ah, mano, então. Mas então, eu tô aqui. Eu tinha acabado de nascer. Ele me derrotou. E aí eu não tô conseguindo sair daqui. E você é sujo, ruim, podre. Porque você é um lixo no PVP. Acabei de falar lá, tá vendo? Olha lá. Você não quer que o cara te mate, é o que você fala, mano. Ué, porque eu tô falando a verdade. Ué, você tá no seu spawn, mas tá xingando o cara, ó. Tá, desculpa, Gabslow, você é meu amigo. Tô, ó, vou te dar comida. Ah, mano. Tá, esse aqui fui eu, foi porque eu queria pegar seus pão. Mano, eu realmente só ia dar comida pro pão, cara, mano. Eu tô sem pão. É que eu tô sem pão, mano. Ah, tô. Aí. Quer mais? Não, mano, tá suave. É que eu tenho aqui um, tipo, 10 carne. Não quero não, mano, obrigado. Mano, vocês não vão deixar eu mandar? Mano, anda, ninguém tá te impedindo, velho. Então, tá bom, tô dando. Oxi, anda, tá, anda, oxi. É muito não, chato, mano. Não fui eu. Mano, você, não fui mano eu. Esse cara é muito chato, mano, então, na moral. Você reclama com ele, não sou é eu, velho. É muito chato, velho. Aí, anda, mano, tá andando. Pronto, agora eu ando. Tá, anda. Tá feliz? Aham. Não, tô caminha, pô. Já tô andando, tá, já. Tá andando, tá legal aí? Tá massa. Aí, saiu do spawn? Ah, mano, que moleque chato, velho. É sério, vocês vão ficar nesse jogo, mano. Vem. Tá, o que vocês querem? Mano, que vocês querem? Cola aqui. Não, calma aí, mano. Calma aí. Isso aí você não sabe nem conversar, mano. Me segue aqui. Tá. O que vocês querem, mano? Vem me seguindo aqui. Vocês é muito lixo, velho. Meu Deus. Ninguém é muito lixo. Você fez coisa pior, mano. O que que eu fiz? Você foi invisível, mano, correndo atrás de mim, velho. Quando isso? Ué, no episódio. Agora? No episódio passado, hein? Tá bom, viu? Foi eu sim. Foi você sim, quem mano. Quem disse? Ô, fica aqui tem em cima prova? Rapidinho, só pra me testar um negócio. Nada a ver isso aí, mano. Fica ali em cima rapidinho, só pra me testar um negócio. Nada a ver isso aí, mano. Fica lá, pô. Só calma, deixa eu respirar. Você vai deixar eu respirar ou nada a ver? Respira, vai lá. Ah, tá. Mano, você respira sem abrir o underchest. Respira, mas sem abrir o underchest. Tá, sem abrir o underchest, tá bom. Tá, tô respirando. Eu vou te dar um modo, relaxa. É, porque mano. Eu tô muito lento, mano. Dá agonia, vai. É o modo, mano? Por favor. Demorou. Ó, Gabslow, se chegar perto, pode matar. Não. Então você... Ah, então você é largato? Não, ele soltar junto comigo. Ah, porque eu sei que foi você que soltou ele. Então você é largato? Ele é meu parceiro, mano. Não. Eu acabei de pedir por um favor, só nada a ver. Pegou aí, tá com o modo fada? Bem sacado. Não. Quer um quasa? Por favor. Toma... Quer um quasa? Ah, mano, não, Elytra não, mano. Não, dá Elytra. Tá, eu vou pegar o modo. Se você der Elytra, eu pego o meu modo. Como assim? O que eu vou fazer Elytra e modo, mano? É, porque eu quero uma Elytra. Não. Você não vai dar Elytra? Não. Tá bom, então. Mano. Tá, dá meu pega modo. Pega o seu modo fada, mano. Isso, teu modo é o modo fada, mano. Não, deixa eu usar um modo melhor, vai, digno, vai. Mano, vai. Modo deixa é fada, eu morrer com o modo digno. Eu já falei. Ei, demônio. Não pega, teu modo tá, é fada. Tá, vou guardar. Devolve o guardar. Você nem usa o rei demônio? E daí? Mas eu quero pra mim. Então você é egoísta? Mas parece aquelas crianças que é o dono da bola e não deixa os amigos jogar. Tá, ô Gabslow, dá o fada pra ele. Não dá vai pegar. Eu não vou pegar essa merda, esse lixo de modo. Meu Deus, ó, vou queimar. Tá, cadê o fogo? Queima. Tem como queima. Tem como queimar sim, tô. Tem como queimar sim. Pronto, eu tenho isqueiro aqui. Não tem isqueiro não, mano. Me enganei. Tá, cadê? E aí? Cadê o fada? Tá com o Gabslow, mano? O inútil nem serve pra isso, mano. Caraca, tá com você, Gabslow. Você não vem pra mim, vem pra aqui, você, aqui, olha aqui. Vai, pega sua eu falo que esse cara é ruim, mano. Vai, mano, pega logo sua fada. Peguei o modo fada. Tá de fadinha já, tá, né? Tá, deixa eu só pegar comida, mano, pelo amor de Deus. Não, nada a ver. Joga comida fora. Eu vou chegar passando fome, velho. Joga fora. Em pleno 2022, ano de Copa do Mundo. Joga fora, vem cá, vem. Eu não sou, um não, não, não sou cachorro, não, peraí. Vai logo, mano. Não, sou cachorro. Mas eu tenho alternativa, irmão. Eu não sou cachorro, mas tá bom, mas para de me tratar como cachorro. Então vai, anda, mano, anda, vai, anda, na linha, vai, anda. Você sabe onde eu vou te colocar em cima, né? Não.
Fala cê pra sabe. Mim, fala pra mim. Você sabe, você sabe. Não, pior que eu não sei, mano. Você sabe, mano, eu reconstruí mano, só pra você. Ah, meu Deus, vai, mano, você nem sabe frente, construir, hein? Cara, você é ruim em construção. Foi o Gabislow, certeza. Mano, tu é horrível em construção, velho. Quê? Você tá falando de mim. É horrível eu construo melhor que você, mano. Ah, tá. É vai, verdade. Vai, mano, vai, para de falar, vai. Aqui, fica bem aqui no meio, no meinho, eu quero você. E aí, Gabislow, quer dar um abraço em mim, não? Vai logo não no quer. Meio, mano. Vai logo, meu irmão. Vai logo no ó, meio, pega véio. O combo do Crazy 1007. Vai logo. Mano, nós vai te matar, velho. Vai logo no meio. Vitão mata se você tiver coragem. No meio, vai logo. Mata no meio, se você tiver mano. Coragem. Não quero matar você de novo, não. Não vai tem logo coragem. No meio. Já matei 15 vezes já. Você tá de fadinha, vai, mano. Mano, você, meio, tá, você tem preconceito. Isso daqui é o quê? Isso é o quê? Isso daqui é meio, meio, meio. Isso daqui é meio. Isso daqui é meio. Parado, parado. Paradinho aí, paradinho. Isso. E aí, Crazy? Últimas palavras, não, mano. Calma lá, calma lá, calma lá, calma lá. Posso falar? Você pediu últimas palavras. Não, não, isso daí. Ah, mano, não funcionou tão bem quanto eu pensei. Então pula não, aí, tá, vai. Não, tá, eu pulo, mas você falou... Eu sou muito melhor que a construção que você, vai, tá? Enfim. Vai, vai eu pulo, logo, eu pulo, mano, eu pulo, eu pulo. Eu merda, pulo, vai, eu pulo, eu pulo, pulo. Mas eu não posso falar minhas últimas palavras? Vai, pula, mano. Você vai deixar eu falar ou não? Pula, mano, não tem últimas palavras, já deu já, tá. Você falou que é melhor na construção que eu. Vai, não, vai. Nossa, mano, eu tava abrindo o buraco pra pular porque eu tava com modo você não cai em um bloco. É que você é muito fraquinho, mano, então é meio com complicado. Bloco. Não, ó, sem aqui. Problema, com modo, é, daí. Ó, tamo aqui pra você, mano, uma espada pra você ficar brincando. Ah, muito obrigado, mano, é, enfim. Agora vai, essa vai, tem vai, poderzinho? Vai tem, caraca, eu não sabia. Vai, não. Vai, vai logo, vai. Eu vai, vou pular vai, lá, vai. Vou pular lá, meu Deus do céu. Então vai, ô, vai, me dá um modo vai, aí, deixa eu não ficar lento, vai, só alfada, dá alfada. Vai, teu modo tá lá, teu modo tá lá. Aff, meu Deus do céu, mano, vocês é muito ridículo, velho. Vai, mano, nossa. Pula logo. Ô, pula, ó, tá, agora eu vou dar minhas últimas palavras de verdade. Aqui pro modo. Vai logo, pula, bom, mano, não quero ouvir. Eu vou pular. Pula, pula, mas saiba. Pula, cala a boca e pula. Vai ter volta, vai ter volta, vai ter volta, vai ter volta. Cala a boca e pula. Isso, bonitinho. Vai ter volta, você sabe que vai ter volta. Fica aí, Mano, você é muito lixo, mano, moleque lixo. Bom, rapaziada, mano, vai ter muita volta, velho. O Gabislow é tão sujo que ele tá fazendo o time Queenie. O cara que desmerece todo mundo. Mas não tem problema. Primeiro, eles não pegaram meu modo mais forte. Então isso tá bem safe. Segundo, eu vou fazer um time com todo mundo. Com o Vault, com o Crinzo. Mano, e eu tenho uma estratégia muito boa. Não vou falar porque vocês são caguetas. Mas eu tenho uma estratégia muito boa. Muito. Tipo, extrema de boa, tá ligado? Tipo, extrema de boa. E ele é muito burro, porque tipo, eu saio daqui em um dia, tá ligado? Eu vou fingir que eu não vou sair por enquanto. Porque tem gente fazendo... casinha, eles estão tão... ah, não, mano, os caras é muito lixo, velho. Eles estão tampando lá, mano. Ai, meu Deus, velho. Meu Deus, eu vou fingir que eu tô aqui. Mano, eu vou ficar no shift só pra eles não verem mais o meu nick.